para mostrar exatamente essa força que tem a arte e a cultura feita em português. Então vamos por aqui. Sempre viveram no mesmo barco, foram farinha do mesmo saco, da mesma marinha, da mesma rainha, sob a mesma bandeira, tremulando no baixo. E assim foram seguindo os astros. Deixando pra trás.